What's up? If we can trust the lomba tapata pisa, pero es mucho lang na competir hobby bong na representar nos país hobby bong. E prometi tapata na tapisa tapata pisa, pero sobre tapata la noche tapata largo, agua cero kai. Pues es mucho lang así na best. Ya sabra tapata el día con natura core individual. Anda ay na nata e parte con na kue hobby medalla. Esta una experiencia. Hopi great pe mucho nang, so nata train ter aya, anto ora sa kita e carrera ku nata train pa llega pe. Anto ora ya work nata bai disfruta din dushi vacansi. Anto ora nata bai sinta pensa junto ke coach na tour, kiko ta lo cual mes te meora pa siguiente aya. Anto asina nos po bin ku mucho mas pedaño otro aya. Abini ku mira cora fuori cabeza ta Aruba, Bonaire, Curaçao, Jamaica, Suriname, Puerto Rico. Sa ina mira cora fuori cabeza. Antobra é competência da forte, competência do forte, dos nós estamos hopi orgulhosos de nos muito nada. É competência botar já boco no país mais grande, é competência de atletismo se nível tá mais alto. Quita põe com nós muito nada mesmo a já não se tramas duro para todo o logra e que na medalhas não. Antes aí tá botar é nós como coach no hopi proud de muito nada. Turas na best, nos turas nos best, aí terá isso não que a na best um tiki mais milhão aí a medalha para a mim turas na aí tu está best. No tura grupo bem nem tampouco, quase metade do grupo que da Curaçao, mas depois de Curaçao na tal sali vai com vacância. Nós temos um grupo chiquito, se comem mais com menos com metade bem nem back com nós temos um grupo. Anto para ya hopi segumi nós tínhamos que ver 10 para essas duas medalhas. Nós tínhamos medalha muito na cagana de sali a gana de regulamento 800 meter 100 meter sprint anto com tiramento de bala. Então quase toda disciplina nós estamos para ter um ganador. Você sabe, então espera que o Biano de Bonaire começa de maneira outro país da maneira Jamaica aqui começar com school wedstrider. Competência na escola. Mas sobre a Inanan, esta vez não tem a form system. Nós temos que começar a Inanan. Se nós começamos a Inanan, temos que começar a 6, 7, 8 anos. Ou não tem Jesus, Jesus é Inanan muito mais competitivo. Então, para acabar, não tem anos de experiência. Agora aqui, você chega, não tem que começar a treinar com Jesus, Jesus, e agora aí, basically, não está lá ainda, mas. Para ver que o sistema de atletismo de um sistema está dura um pouco mais. Mas se nós começarmos a fazer chiquito com competência na escola, as coisas na taça com futebol, já nosso atletismo vai virar roupa mais. E acaba o nível está subindo enormemente. Então, agora que nós estamos em um vacância período, isso significa que nós estamos sinta evaluar com o ano que vai, com a competência vai, preparar para o seguinte ano. O seguinte ano é. Agora nós começamos a ter meio abau período, nós começamos em setembro, vai para trás. Eu sou aqui muito na Dubai, merecidamente, uma vacância.